Polícia Militar de Minas Gerais, por meio da Polícia Militar Rodoviária, durante a realização de operação policial no KM-31 da rodovia MG-190, município de Monte Carmelo, abordou um veículo Peugeot de cor cinza, emplacado na cidade de Uberlândia, tendo a equipe policial sentido odor característico de maconha exalando do interior do veículo. Sendo assim, foi realizada uma busca, sendo localizado certa quantidade de droga maconha, a qual foi apreendida, e o autor preso em flagrante delito e conduzido até a delegacia de plantão de patrocínio. Polícia Militar Rodoviária, os anjos da guarda dos caminhos de Minas.